Leite integral desnatado, quanto custa o bálsamo e o câncer enlatado? Quanto custa a terra, o agrotóxico, a semente? Quanto custa o pobre, o miserável, o indigente? Quanto custa a cárie, o simelide, o canal? Quanto custa o torazinho de azepam gardenal? Quanto custa o lixo e a produção em grande escala? Quanto custa os bichos, quantos já foram pra vala? Quanto custa o ódio, quanto custa o amor? Qual dos dois tem mais no seu interior? Quanto custa o inferno? Quanto custa o céu? Quanto vale o tijolo na torre de Babel? Onde hoje é Israel? Ontem foi Palestina. Quantos já morreram só longe da tua retina? Já pedi até pro arcanjo Miguel, porém é mais cara que o ouro essa tal paz do céu. E a preço de pastel a vida alheia assina. Quantos já morreram só longe da tua rotina? É o trabalhador e o professor aposentado. Quanto custa um cargo de presidente e deputado? Quanto custa a bala? Quanto custa a gente? Quanto custa ser balhado e morrer frito no sol quente? Quanto custa as armas de efeito moral? Quanto custa as armas de manipulação mental? Quanto custa a guerra? Quanto custa a paz? Qual das duas você gosta mais? Quanto custa a guerra? Quanto custa a paz? Qual das duas você gosta mais? Quanto custa o inferno? Quanto custa o céu? Quanto vale o tijolo na torre de Babel? Onde hoje é Israel? Ontem foi Palestina. Quantos já morreram só longe da tua retina? Já pedi até pro arcanjo Miguel, porém é mais cara que o ouro essa tal paz do céu. E a preço de pastel a vida alheia assina. Quantos já morreram só longe da tua retina? Quanto custa o inferno? Quanto custa o céu? Quanto vale o tijolo na torre de Babel? Onde hoje é Israel? Ontem foi Palestina. Quantos já morreram só longe da tua retina? Já pedi até pro arcanjo Miguel, porém é mais cara que o ouro essa tal paz do céu. E a preço de pastel a vida alheia assina. Quantos já morreram só longe da tua retina? Trabalhador e professor aposentado. Quanto custa o cargo de presidente e deputado? Quanto custa a bala? Quanto custa a gente? Quanto custa ser balhado e morrer frito no sol quente? Quanto custa as armas de efeito moral? Quanto custa as armas de manipulação mental? Quanto custa a guerra? Quanto custa a paz? Qual das duas você gosta mais?